De tocar, eu ia até começar a tocar ponto baixo, mas eu troquei as cordas dele. Eu tô aqui, na verdade, por intermédio também, principalmente da Soleil Groove, que é, são as cordas que eu uso já parando para fazer um subtotal de tempo. Há quanto tempo mesmo que a gente está na Groove, na Soleil? Thank you.